do esporte. Olha, o Neymar voltou a dar entrevista. Eu acho que muita gente não sabe basear, né? É, o Neymar, sabe o que eu acho do Neymar? Ele é um jogador ótimo. E muita gente se metendo na vida pessoal dele. Pô, não tem problema, ele dá festa, ele dá isso, ele dá aquilo. Sorte dele, sorte dele, que conseguiu trabalhar honestamente, não muito safado que roubou, que rouba o país pra ficar. E olha, eu acho que muita gente não rouba. Saquei o país. O Neymar, eu sei que ele é correto. Uma pessoa que futebolisticamente é um gênio. Aí vem cara que diz, ah, porque o Neymar deu festa. Bom pra ele. Não tem dinheiro pra dar festa? Não dá. Agora, o que fazem com o Neymar é inveja e é brincadeira. Obrigado pela audiência. Só isso que eu tinha pra falar. Só isso.